amigos, eu sou Clemente Nascimento e está no ar mais um Estúdio Show Livre, transmitido diretamente do Alto da Lapa, em São Paulo, para todo o mundo virtual. Dessa vez nós temos o prazer em receber uma banda que transita entre o heavy metal e a música progressiva. Com vocês, Mindflow. When I lay down, the sun is down. You've never, it holds me. Say no.